deram o devido valor. Mas ele é um herói nacional, ele é o mestre do terror. Além, muito além do além, da virgem e do machão, a meia-noite levará sua alma ao estranho mundo do Zé do Caixão. Ao estranho mundo do Zé do Caixão. Das cinzas para apavorar donzelas, garotas e afins. Seu nome já causa medo. José Mojica Marins. Também quero Mojica. Também quero tocar o terror. À meia-noite Marins. Também quero Mojica. Também quero tocar o terror. À meia-noite encarnarei no seu cadáver fazendo amor. We'll be right back.
de camarins.